enterrado no fim de semana, o motorista do Uber que foi encontrado morto em Almirante Tamandaré, aqui na região metropolitana de Curitiba. Gislene, uma história muito triste e ela até demorou para a gente entender como aconteceu de verdade, né? Exatamente. O caso ocorreu aí na madrugada de sexta-feira. Durante toda a manhã, nossas equipes trabalharam buscando informações, porque num primeiro momento havia apenas um carro largado ali às margens do lago do Parque Tingui. Depois veio a informação do corpo, que também tinha sido encontrado, executado, infelizmente, no bairro Botiatuba, em Almirante Tamandaré, corpo que pertencia ao motorista deste carro, que foi largado lá às margens do parque. O velório ocorreu ontem, portanto, durante o final de semana, numa igreja lá em Campo Magro, também na região metropolitana. Durante esse velório, claro que muita comoção, muita revolta. A execução do motorista do aplicativo, há pouco, num primeiro momento, foi relacionado, aí havia muitas dúvidas, mas a hipótese mais provável é que tenha ocorrido em função de latrocínio, que é aquele matar para roubar, apesar de que o celular da vítima foi encontrado junto ali na cena do crime. O motorista de 25 anos era dono de 3 carros que prestavam serviço ao aplicativo de transporte particular de passageiros. De acordo com a família, ele tinha a intenção de mudar de profissão aí nos próximos meses, situação que não acabou concretizando em função da tragédia. Na sexta-feira mesmo, equipes da Polícia Científica estiveram no local, recolheram impressões digitais na lataria do automóvel, informações essas que agora poderão ajudar a polícia a identificar as pessoas que empurraram o veículo e que muito provavelmente são as mesmas que atiraram contra o jovem de 25 anos. Até agora, ninguém foi identificado. Riva. Vale lembrar o seguinte, né? A cena do crime sempre fala, por mais que tenham jogado o carro dentro do rio para tentar esconder provas que levem a polícia até esses criminosos, não tem como, num trabalho de perícia bem feito, é possível sim se identificar as pessoas que tocaram no veículo e a partir daí, né, faz cruzamento de dados, os policiais conseguem chegar até os criminosos que acabaram matando esse homem, né? A família estava esperando, 20 e poucos anos de idade, é absolutamente lamentável que isso aconteça. Ele tinha acabado de comprar aquele carro que foi encontrado dentro do rio. Isso aconteceu na sexta de manhã, depois foram buscando informação, foram indo, foram atrás, foram vendo, até que chegaram à conclusão de que o carro pertencia a ele. A polícia acredita no latrocínio, se bem que alguns pertences não foram levados. É triste saber, desde que o Uber começou a aceitar dinheiro, o que a gente está vendo de motorista do Uber sendo morto por bandidos em busca do dinheiro fácil, não está escrito no gibi, mais ou menos o que acontecia com os taxistas.